IPEC Simulation. O treino simulado à aprendizagem real. Bem-vindo à IPEC Simulation. Apresentamos os nossos simuladores de soldadura de alta tecnologia, uma solução inovadora que combina realidade virtual avançada e formação prática para formar soldadores com ou sem experiência. Reduzimos os custos operacionais, melhoramos a segurança, aumentamos a produtividade e reforçamos o nosso compromisso com a sustentabilidade em cada sessão de formação. Em termos de rentabilidade, a simulação elimina consumíveis, otimiza recursos, reduz riscos e reduz os requisitos de espaço, garantindo o retorno do investimento a curto prazo. O nosso sistema permite treinar mais rápido, desenvolver competências com a memória muscular e garantir acesso 24 horas por dia, 7 dias por semana. A segurança é uma prioridade. O operador pratica num ambiente controlado, reduzindo a ansiedade e aprendendo como responder a situações de emergência, seguindo os protocolos de segurança locais. Além disso, contribuímos para a sustentabilidade. Sem emissões tóxicas de resíduos e com baixo consumo energético, o nosso simulador é uma solução responsável e amiga do ambiente. Os processos de soldadura incluem soldadura por ar metálico com gás, soldadura com elétrodo revestido, soldadura por ar com gás tungsteno e soldadura por ar com núcleo de fluxo com gás e sem gás, abrangendo as principais técnicas utilizadas na indústria. Disponibilizamos duas versões, uma versão intermédia para a formação de pessoal, que inclui os 3 primeiros processos de soldadura acima mencionados, e uma versão avançada que inclui todos os processos e funções de soldadura para formação profissional intensiva. Entre as principais características da versão avançada está uma mesa personalizável, concebida para acomodar peças viais em diferentes ângulos e adaptar-se à postura do utilizador. Inclui 14 peças de soldadura viais integradas na simulação, um capacete de realidade virtual e um pedal TIG que oferecem uma experiência imersiva e realista. Além disso, possui um software de avaliação para o instrutor. O nosso sistema de sensores Pulmos-Paprit oferece uma captura precisa de cada movimento, garantindo uma avaliação precisa e permitindo até a importação de peças de qualquer tipo. Estas são algumas peças que foram importadas para o sistema de qualquer tipo para serem soldadas. Uma característica do software é que orienta o utilizador com uma interface intuitiva, análise em tempo real, variedade de materiais e adaptabilidade para utilizadores destros e escravinos, tudo em conformidade com as normas internacionais. Oferece também análise técnica detalhada, ajustes de parâmetros profissionais e questionários personalizáveis, tudo com efeitos realistas, como salpicos e defeitos simulados. Por fim, o software inclui módulos como o revestimento de chapas metálicas, soldaduras de filete, soldadura de tubos, soldadura aérea vertical, bem como módulos de avaliação teórica. Convidamos-lo a contactar-nos para transformar a formação de soldadores na sua empresa ou instituição com simuladores de alta tecnologia. IPEC Simulation. O treino simulado à aprendizagem real.